conversar. Vai chamar ele. Depois vai me chamar e aí, eu vou fazer o que eu falava. Nada, fica à vontade. Já foi. Já foi. Tá ao vivo, fala aí. Fica à vontade. Boa noite. Falamos aqui diretamente do nosso canto, bar restaurante localizado em São João de Meriti, onde a gente trabalha com um churrasco de qualidade e homenageia os grandes nomes da música popular brasileira. E por falar em música, hoje nós estamos aqui com pessoas importantes da nossa música, pessoas conhecedoras da nossa música, e que vão falar algumas coisas aqui, vão falar de alguns trabalhos que já fizeram, já realizaram, vão falar de suas composições, vão falar de suas histórias. Estou aqui com o Macedo, estou aqui com o Adriano Dias, da Concausa, estou aqui com o Alexandre, estou aqui com a Manu, da produção, o Arthur e o Célio. São pessoas que conhecem de música e vão falar um pouquinho aqui com a gente hoje para falar do seu trabalho aqui no nosso canto, né? Já que é a Casa da Música Popular Brasileira. Então, essas pessoas que têm muito a ver com a música popular brasileira, estão aqui com a sua palavra. Macedo, boa noite, muito prazer, seja bem-vindo ao nosso canto. E conta um pouco da tua história aí, que eu tenho certeza que vai ser muito importante. Bom, primeiro, o importante está ao vivo, né? Então, ó, use máscara, tá? E vacina sim. Eu queria... Sérgio, eu queria pedir perdão. Porque está todo mundo esperando a questão com música, né? E a gente veio preparado para a leitura poética, para uma coisa de poesia e tal. E por coincidência, eu vou falar uma poesia que é uma letra de música. Porque eu lancei um livro, Samba de Griot, que ele tem... 90% dele são letras de samba, calango, chorinho, toada, que eu não tive como entrar em estúdio, né? Porque é caro. E então eu acabei colocando como poesia e o livro foi um sucesso, está sendo ainda, né? Estamos trabalhando o segundo lançamento do Samba de Griot, o terceiro, aliás, né? Mas então foi isso, foram letras de música, né? Que a gente coloca como poesia e é o que eu vou fazer agora. Eu queria, para fazer uma ponte, eu queria falar uma poesia inspirada no mito das cavernas, né? Então você que está aí, depois você vai lá, você vai dar uma olhada no mito das cavernas e compara com a poesia que diz assim: sou um dos caras que saíram da caverna. Quando voltaram, só encontraram a escuridão. Argumentei que era tudo hipocrisia, que a luz do dia tinha mais revelação. Alguém gritou: acaba com o sujeito, o nosso jeito não deve mudar. Não atrapalhe a sociedade, a sombra nos ensina a dançar. Libera o quê? Fraterne quem? Igual e quando? É perguntando que a conversa se inicia. Não feche os olhos, venha para a luz e mostre sua face para o dia. O sol lá fora não deixará de brilhar. E para contar a novidade sempre haverá quem caminhou com as próprias pernas e viu a vida fora da caverna. Isso aí. Valeu. Aí, eu queria provocar o Adriano, mas ele estava lá dentro, né? Mas tudo bem. Aí para fazer uma ponte aqui, porque eu falei aqui mito das cavernas, o Arthur falou logo ali Platão, né? E existem já comprovações históricas que os gregos, eles construíram muito do seu conhecimento do que absorveram em Egito, né? E a gente falava no Egito e depois de África. Então, vamos fazer a ponte do Platão, mito das cavernas, com Tia Ciata, que é representante da cultura afro-brasileira, né? Mãe do samba, né? Isso é a letra de um samba enredo que eu fiz para o espetáculo Samba de Griot. E diz assim: o nome é Tia Ciata e a Maternidade do Samba. Assim: és africano universal, ó mãe das águas, essa que zomba, ouro espiritual. Se Bamboche botou a doce na menina, ora aí eu, Oxum é foda do carnaval. Sou teropolitana glória, quando a menina negra se iniciou na tradição do povo preto que se expressava no batuque do tambor. Mas a perseguição que se movia a tudo que de África falava fez a negra deixar a Bahia e vir pro Rio para fazer sua morada. E se encantou, ouvisse, se encantou e foi mameto. Logo depois se acertou, a casa agora sim tinha um tateto.
E a força desse amor fez a guerreira louvada desde a 7 de setembro e referência para nossas quituteiras. Ah, carajé, e a barata em canjica tem comida de Exu, Oxalá. Eu solto a voz, solto o terreiro, curo o corpo e a alma desse Rio de Janeiro. É carnaval? É carnaval, botão da vida, é tempo de afirmação. A gente engana o chefe de polícia, como dizesse, isso é coisa de negão. Eu sou o samba, desfilando em passeata. Na minha certidão, Hilária é mãe e o samba filho de Tia Ciata. Olorum deu vida eterna para a história que criou. Dobre em couro para a negra, Orucó, ela gritou. É isso aí. Obrigado. Eu quero aproveitar, agradecer porque o que está acontecendo aqui tem a participação de três empresas que estão apoiando esse processo, né? A gente sabe que a gestão dessas ideias, dessas do Concaus, eu estava até falando aqui com a amiga, o Adriano é o homem das ideias, né? Tal, mas tem aqui a Maure Corp, Valor, e a outra que eu não estou conseguindo ler. Big Fat, né? Então, três empresas que estão exercitando essa relação com a produção cultural, né? Eu acho que daí, para construir parcerias mais sólidas e mais produtivas, é um pulo. E fica aí o recado para você, empresário da Baixada Fluminense, do Rio de Janeiro, de nesse momento da pandemia, dialogar com o setor cultural, porque é quem pode garantir com melhor qualidade a visibilidade do seu produto. Quem fala a linguagem do seu público-alvo é o artista. E essa relação, sabe como é que é? A televisão já sabe que ela é benéfica. Falta a gente descobrir e construir. Falou. E aí? Vamos chamar Arthur Messias? Vamos chamar Arthur Messias da Silveira. Ó, eu vou falar duas coisas só. A primeira é que eu adorei conhecer o Padre Sérgio. Sérgio é alguém que não tem um... Ele chegou e falou assim, é lindo. É lindo, é. Não tem uma raiz específica num lugar, num estado, numa cidade, numa região do país, mas tem uma convicção. A convicção da música, da boa música. E isso é o que traduz hoje o Serjão aqui em São João de Meriti. Parabéns por você transformar a sua atividade, digamos, de comércio, profissional, de ganho de vida, numa coisa que divulga, né, e que valoriza aquilo que o Brasil tem de melhor, que é a sua cultura, que é a sua gente. Isso é fundamental. A outra coisa que eu gostaria de destacar aqui é ter conhecido o Célio. Alguém que muito me impressionou pela sua convicção de que é preciso registrar a história de vida da gente de um bairro. O Célio optou por fazer pelo bairro que mora, por Vilar dos Teles, e tem aí, além do compromisso, além da sua vocação pela poesia, pela música, pela cultura, o respeito, a admiração pelas pessoas. Eu lembro um dos shows que eu tive a oportunidade de assistir no Teatro João Caetano, que foi de Gonzaguinha, e que Gonzaguinha falava o seguinte: pessoa, coisa mais maior de grande, né? E era isso. Eu me lembro que quando nesse show o Gonzaguinha falou assim: eu queria que vocês, lá no meio do show, eu queria que vocês conhecessem o meu pai. Olha, na mesma hora eu pensei: caramba, Gonzagão tá aqui. Não era Gonzagão. O pai de Gonzaguinha que estava ali era um cidadão do Morro de São Carlos, né? Que criou Gonzaguinha.
que fez de Gonzaguinha um Gonzaguinha. É claro que Gonzaguinha herdou tudo de Luiz Gonzaga, muito mais de Luiz Gonzaga, mas ele foi criado por um cidadão comum do Morro de São Carlos. E isso me marcou muito, porque naquele momento que eu olhava para a plateia onde eu estava, esperava ver um dos meus ídolos, que era o Luiz Gonzaga, e vi um cidadão que mal eu conhecia. Quer dizer, não conhecia nada, mas que foi a pessoa que criou o Gonzaguinha. Então, para dizer o quanto que nós podemos ser grandes naquilo que nós desenvolvemos, seja no nosso bairro, seja em outras coisas maiores, a gente pode ser grande, desde que a gente tenha um compromisso com a raiz, com a nossa gente, com as coisas que são importantes de a gente se ver. É, eu agradeço a Concausa, eu agradeço a todas as pessoas, ao Alexandre, que eu conheci aqui também hoje, né? E gostaria de parabenizar mais uma vez uma pessoa que eu amo, que eu aprendi a respeitar há muito tempo, que é o Macedo, né? É uma pessoa que faz da cultura da algo que pode significar a razão de ser de um povo. Não é de um momento, do aqui e agora, mas de toda uma população. Então, Macedo, que bom estar aqui com você. Mesmo em meio a essa pandemia, a gente pôde estar aqui, com todos os cuidados que a gente tem que ter, mas, ao mesmo tempo, sabendo que é preciso respirar, que é preciso ter esperança, que é preciso, de alguma maneira, a gente projetar a nossa vida para além desse momento. Muito obrigado ao Serjão, aqui do bar, ao Macedo, ao Célio, ao Alexandre, ao Adriano, da Concausa, a Manu, né? E é isso. E eu espero poder contribuir com a Concausa sempre, principalmente naquelas solicitações que vêm à noite. Que pode significar tanta coisa e ao mesmo tempo nada. Muito obrigado a todos. Filho da Por favor. Gente, boa noite. Depois de tanta coisa aqui, já. Só para manter, né, o chamado dos convidados, são convidados especiais. E agora o Célio vai dar uma palavra aqui. O Célio, que é um cara que eu tenho o maior carinho, o maior respeito, que conhece de música como poucos. Esse aqui é um professor, esse aqui é um professor de verdade, quer falar de música, quer aprender de música, fala com esse cara aqui, que é com humildade que fala também. Né? O conhecimento é vasto, mas a humildade também é muito grande, e o conhecimento é coisa linda. Fala comigo, fala com o povo aí, meu amigo. Gente, boa noite. Muito obrigado. Primeiro, agradecer o convite, né? A honra de estar aqui, de conhecer pessoas como o Macedo, o Arthur, o Alexandre, e impressionado, né? Porque a gente não é todo dia que encontra, nós precisamos de mais desses encontros, de pessoas com esse conhecimento, com essa sensibilidade musical. E eu vou mostrar uma coisa que escrevi há um tempo atrás, que ele deixou até o gancho para mim, porque eu fui pego de surpresa, da palavra. E eu escrevi isso, é um texto pequeno que eu gosto muito e eu queria mostrar para vocês. É uma história interessante que eu escrevi assim, sem... A minha sobrinha tinha um trabalho no colégio sobre Drummond, e ela me disse, te escreve aí para mim, que hoje o tema lá é a palavra.
E eu escrevi, entrei pro banheiro, e ela, quando foi levar, eu disse, não, não leva não, deixa que eu ainda nem li. Foi muito rápido. E eu tinha uma noiva na época, e ela daqui a pouco chegou lá, viu aquilo, eu estava tomando banho, e ela leu. Que é isso? É a mesma coisa, deixa aí que isso ainda não li, e levou. Resumindo, eu tive nota máxima da faculdade, e no ensino, no primário lá, no... e eu fiquei feliz. E depois você vai vendo aquele texto, e eu fui me afeiçoando, gostei muito, e vou declamar ele aqui hoje. É assim... A palavra, e um detalhe, uma vez eu li que Gandhi disse que antes das mãos, antes das palavras vieram as mãos. E eu fiquei impressionado com isso, porque antes das palavras realmente vem o gesto, né? Você é criança, você pede escola. E aí eu começo assim, a palavra é a força depois do gesto. A palavra é o tema que absolve e condena. A palavra define o trágico e o sublime. A palavra desafia o surdo. A palavra encoraja o mudo. A palavra sofre quando é distorcida. É escrava do poeta que lhe dá outra vida. E eu, cúmplice de quem a imita, faço do silêncio a minha palavra favorita. Eu gosto muito desse texto e eu queria dividir com vocês aqui. Gente, valeu aí pela oportunidade. Obrigadão. É, agora, Adriano, por favor. O Adriano Dias vai dar um recado aqui, que é o responsável por isso aqui. Vai te explicar, né? Vai te explicar. Ô, Adriano, o que você fala? O que aconteceu com a cara? O quê? Um minuto só. Daqui no filme. Bom. Ponto zero. Xande, por favor. É, a gente se renova todas as vezes, não tem roteiro combinado. A gente propôs o Sérgio, que é um amigo da gente há muitos anos, que nos acolhe, quase com colo, literalmente. A gente vem aqui, eu te abraço e tal. É, o Arthur, né, a gente trabalhou junto, Macedo, a gente tem o maior respeito. E. Perdão, me deu branco no nome do Sérgio. O Sérgio Tavares foi indicado pelo Célio, pelo Sérgio, e eu fiquei impressionado, somente na música que você falou, o guri do Chico Buarque. É, e eu, caramba, é isso tudo. Eu achei isso uma maneira fantástica e que a gente não consegue replicar da maneira adequada. Voltou. Aí, belo dia, a gente foi falar de negócio e encontrou o Alexandre Assis. É, a gente vem construindo uma série de coisas juntos. E é interessante, não vou pular essa parte toda, a parte do compromisso. A parte do compromisso, a gente, fim de semana passado, além da gente dar entrevista na rádio Paracambi, lá pular o Dr. Eiras, e construir um resgate de história e respeito da gente, nossa Baixada. A Concausa, as empresas que a gente toca para sobreviver. O que é, Sérgio? Sérgio, o nosso canto é uma empresa. Por favor, venham almoçar no nosso canto, venham jantar no nosso canto, porque senão tudo rola. Não é uma questão mercadológica mera e simples. É sobrevivência, porque a gente precisa disso para sobreviver. É tranquilo assim. Entendeu? Então, deixa eu pensar. Mas olha só, daqui pra frente, a gente vai avançar de uma maneira muito forte. O Arthur, que é um cara muito jovem nisso. Macedo, que é um cara jovem também. Serjão, que é um cara jovem. Vão compor para transformar o que é com causa. É só um instrumento para poder promover coisas boas. Entendeu? E o Alexandre se vira aí, você quer fazer com causa, cara. Eu acho que você... Vem pra cá. Passei. Eu vou achar aqui que se alguém falar que ele é meu filho, eu vou dar fia porrada no Alexandre. É só isso, é só ideia. A ideia da gente é o cara da Baixada, a gente da Baixada, e fazer coisas pra gente promover a Baixada. Ponto. Associar ao poder público, associar os movimentos sociais. Hein, Arthur? Com o Jorge Florença aqui em São João de Meriti, entendeu? Com lá
Luca em, em Serapesca, nas nossas conversas lá em Paracambi, no Torroeiros. Então, a sua ideia de movimento social de reação, fica muito à vontade. Isso aqui é sacanagem que eu estou falando contigo. Mas aqui, para lá, vai piorar, cara. Ah, eu quero fazer o que da vida. Vai, fala aí. Boa noite aí, vocês. Agradecer primeiro o Sérgio, tá aqui abrindo espaço pra gente. Eu acho que a sua figura, né, o seu olhar, né, já traduz tudo aquilo que a gente busca, né? Hoje que a gente busca é exatamente isso, um olhar que você tem sobre tudo, né? A gente viu muita transparência em você, a gente viu um sentimento muito bom em você, né? Agradecer aqui a presença do Macedo, tá? Agradecer a presença aqui do Célio, tá? Eu sou uma criança perto de você, né? Apesar de eu ter 3 filhos, um de 19, um de 11, um de 4, tá? Três filhos, é. Mas eu sou uma criança perto de vocês. Aprendi muito de música aqui. Então, acho que 10 minutos que eu tive aqui com vocês, eu cresci 1-2 anos, tá? Pode ter certeza que vou atualizar minha playlist agora, voltando para casa, todas essas músicas que a gente discutiu agora. A palavra do Arthur foi uma palavra muito sincera, muito aberta, com muito amor. Eu acho que dentro da sua voz eu aprendi mais, eu me entusiasmei mais, eu quero mais. Tá? Então, a sua vida política já diz tudo que você construiu até aqui. Você é um exemplo e eu quero seguir o seu exemplo, pode ter certeza disso. Tá? E a gente vai estudar, tá, à frente o nosso futuro, a gente está aí para isso. A gente está aqui para construir, né, uma nova forma de ver o mundo. Não é porque eu sou empresário, que eu tenho empresa, que eu só vejo lucro. Cai por terra essa história de que o dono de empresa só vê resultado, só vê lucro. Não. Por quê? A gente também quer música, a gente também quer arte, a gente também quer poesia, a gente gosta disso. E a gente vai investir nisso. Tá? Então a gente está aí para isso, tá? As portas estão abertas. Quero agradecer aqui a presença de vocês e vamos tomar cerveja e falar mais poesia. Valeu, valeu. Você, pô, falou. Então é isso aí. Agradecer aqui a presença de todos. Nosso espaço está aberto, nosso canto, é o espaço. E aqui nós temos mais de 300. Grandes nomes da música brasileira homenageados, né? Quem gosta de música, eu convido para vir aqui, vai sentir uma energia boa, vai olhar aqui, vai com certeza ver pessoas que vocês são fãs, que já foram, mas a música deles nunca vai sair daqui do nosso mundo. Eles foram embora, mas a música deles com certeza será eterna. E a gente vai ficar aí curtindo, desfrutando e mostrando para os novos, né? As novas pessoas, os jovens que estão vindo aí, que a música brasileira é muito mais do que um simples momento. A música brasileira, ela é eterna, tá bom? Então, convido vocês a conhecer aqui o nosso canto, tem aqui São João de Meriti, Avenida Presidente Lincoln, número 244, venha conhecer. Se gosta de música de verdade, venha conhecer. Se gosta de comida, gosta de um bom churrasco também, venha, que com certeza vocês vão gostar, que fica aqui esquina com o Pan Meriti, tá? Na Avenida Presidente Lincoln, Rua da Prefeitura. Vocês são convidados, tá? Vem conhecer aqui pra gente curtir uma boa música, falar de música. E é isso aí. Muito obrigado. Deus abençoe a todos. E vamos cuidar, que o problema ainda existe. Vamos cuidar, vamos ter cautela, vamos usar máscara. O problema tá aí. Mas vamos viver também, tá bom? Beijo.